Bora, bora, rapaz. Começa mais um vídeo pra você no canal aí com o Fábio. Deu certo não, Fábio, essa aí? Porque eu cabrecho, eu acho. É, eu cabrecho certo. Fábio voltou com tudo aí, trouxe duas pipinhas aí pra tirar combate aí. O Marinha tá no outro lado já, ó, só mostrando habilidade com a sua pipa, rapaz. Mas aí dá em nada, hein? Já vou aqui, aqui a minha rosa aqui já. Já pro combate, hein? Deixa um like. Teve uma treta aí, Breno e Fábio aí, eles estão com raiva um do outro aí, ó. Saringara aí, ó. E vamos ver, vamos decidir nos duelos aí, hein? Quem corta quem aí, ó. Estão com raiva do outro, com birra aí, ó. Esses fracão aí, ó. Amanhã estão todos se abraçando, rapaz. Bora, bora, hein. Já vou erguer aqui, ó. Vou amarrar aqui minha pipa. Quem não viu com essa pipa roda aqui, rapaz, soltando nos últimos vídeos aí, ó. Cortei pra ele um bocado de vez, ó. Com rabioca toquinho, hein. O Fábio já tá botando outro já aí, ó. De latinha, hein. Esse pipeiro é raiz, hein. Vamos lá, tira essa revancha aí, hein. Fábio vai ser o Breno aí, ó. Vamos decidir na pipa, hein. Ih, os caras botaram pipa no chão. Tem vento, um ventão desse, ó. O trazinho tá sem vento. Tirar o nó da minha pipa aqui. Aí na mão mesmo, pô. A gente vai cabrechada, isso. Fava de Fábio aqui, ó. Dando em cima de Breno aqui, bem embaixo aqui. Também tá mandando busca. Ih, foi a galinha, pô. É que essa rabiola tá muito façosa, pô. Tá muito. E tá maneira a rabiola. Esse é uma rabiola bem pesadinha pra ela. É sim, você que tem experiência. Já vou erguer pra mostrar como é que corta a pipa aí, hein? Caraca, essa linha é cheia de nó, os caras. Olha o tamanho dos nós na linha. Ei, já subi. Pipa boa. Toma essa pipa boa, toma. Toma, tentei. Hello! Cortei, hein? Hello! Bota outra, Fábio Pato. Vou aqui em Breno, só não tentei. Cortei, Fábio, hein? Ah, tomei. Caraca, velho, tomei hello. Aparei, Fábio! Aparei, aparei, aparei! Rapaz, pela linha pra tu ir junto. Caraca, velho. Vou pegar essa aqui lá na rua, hein. Vai lá, senão tu perde. Acompanha, rapaz. Já encarra lá na rua ali, vou buscar lá. Tá tendo combate frenético aí. Acompanha aí. Encarra lá na rua, pô. Pegar logo aqui. Tá vendo um chepeiro aqui, tá? Ah, caraca, como é que minha. Deixa o meu joelho no muro aqui. Caraca, arranha legal, ó. Vem aqui, rapaz, já é. Caramba. A Bela já tá com a toquinha, bulou, foi mais aí, né? Esse combate tá tendo aqui, combate. Ih, vai engalhar uma pipa. Vai engalhar uma pipa, não sei não. Vai lá de caçar, vai ser mais da oralinha. Vai engalhar uma pipa lá em cima do, da árvore lá. Fica dando estilo em caçar. Você tirar aí de. Ih, eu digo que você é um bom pipeiro. Vai pra ali, ó. Tira aí. Opa, rapaz, recuperei aqui. Vai de novo, hein? Caralho, vai engolir aqui agora. Tá aí, hein? Amarra qualquer saco na rabiola e já era.
Caraca, minha abelha tá com a toquinha, pulou mais ainda. Caramba. Mas tá bom, cortei uma e comi uma. É a ambulância. Foi tu baixar uma pipa, Fábio? Subiu outra? Cadê a pipa? Ela tá mais rápida, ué. Cadê a ponta da linha? Tá aqui, rapaz. Vamos amarrar aqui, rapaz. Tira combate aí. Relei meu joelho, rapaz. Fui pegar a pipa aqui. Relei meu joelho ali no muro ali. Ficou boa agora, Fábio? Eita, filho. Vamos ver agora se você me corta, hein? Vem assim que eu tô a pipa, vem. Tu vai me cortar como? Não tem teia? Vem, não tem teia, vem, fraco, vem. Quem vai tem teia é tu por cima. Cabrecheiro, cabrecheiro. É isso, filho. Você que tá dando cabrecheiro. Vem, joga por cima, joga. Joga, joga. Caraca, velho, tá pio, tu veio legal, hein? Caraca! Caraca! Cara, deu sorte, encostou da sorte, hein? Foi, vou lá pegar de novo. Vou pegar cavalo na rua. Cavalo na rua, mas o carro não passa por cima. Deixa a pipa de prender aqui ainda. Vou pegar lá. Deixa eu salvar gravando aqui, vou pegar. Recuperei, vou erguer de novo, hein? Conferir aqui. Tem só que a pipa não revirou direito, hein? Acabou ainda não, tá 1 a 1, fraco. Tá 1 a 1. Tá achando que tá ganha? Vou me vingar aí, hein? Tá 1 a 1, ninguém tá ganhando ainda não. Vai ser fácil. Vai ser fácil. Vai, Patalino! Vou amarrar de novo aqui, quero ver você me cortar. Ó, Brenda aí, ó, botou com uma bola de lixão aí, ó. A minha cabeça. Vem tá com a rabiola de lixão aí, ó. Ó o relo aí, ó o relo. Caraca, puxou na mão. Vou subir de novo, hein. Quer me cortar agora? Pra cortar na sorte. Não, não. Vem tu, vem. Me cortou na sorte naquela vez. Me cortou na sorte naquela vez. Ah, caraca! Eu falei o quê? Tá a linha de Breno. Tu morreu, otário. Ah, tome, safado! Ainda. Meu Deus! Nem comemora, nem comemora! Não deu pra mim não esse vídeo não. Me cortou ainda esse pedaço. Eu falei, eu comprei. É, aparei pra ti. Nesse vídeo você ganhou de mim, hein? Vou começar outro vídeo aqui, hein? Acompanha.